Olá, obrigado por sua companhia, você que assiste a TV Sudoeste, a TV da nossa casa. Estamos iniciando mais uma edição do programa Sudoeste Destaque, sempre trazendo um assunto de interesse da nossa comunidade. E desde que iniciou essa pandemia, a gente está mudando um pouco a relação com os entrevistados usando recursos à distância. É o caso do programa de hoje. Os três entrevistados concederam entrevista a partir do seu trabalho ou das suas residências. Vamos tratar no programa de hoje sobre o Agosto Lilás, que faz menção à promulgação da Lei Maria da Penha, que protege as mulheres. Por isso, o mês de agosto é o mês de conscientização, né, contra a violência para a mulher. Vamos conversar com a delegada da Delegacia da Mulher de Pato Branco, Franciela Alberton. Mas no início do programa, no primeiro bloco, vamos trazer depoimentos importantes, emocionantes, de duas pessoas que passaram pela Covid. Duas pessoas que podem falar com propriedade porque também são médicos. Eu falo de Fábio Franzoni e também do ortopedista Paulo Roberto Mussi. Numa conversa online com os dois, nós ouvimos a experiência, o relato, desde o início da doença até a cura. Eles dão muitas informações importantes para todos, ou informações importantes para todos. Vamos acompanhar, então, as entrevistas dos médicos Fábio Franzoni e Paulo Roberto Mussi, que passaram pela Covid, começando com o Dr. Mussi. Nós contraímos em casa. Foi uma coisa que é inesperada, porque a nossa moça, a partir do momento que ela apresentou sintomas, foi confirmado, nós a afastamos pela quarentena, e 12 a 13 dias depois, a Ângela começou a manifestar uns sintomas de febre, de tosse e mal-estar. Aí nós levamos a consultar e confirmou que se tratava de Covid. Uhum. Tomamos todas as preocupações, as orientações. Ela já ficou, na verdade, no hospital, sob observação. E eu praticamente assintomático, eu não tinha nenhum mal-estar. E depois da avaliação da nossa pneumologista, a doutora Cláudia me pediu para fazer a tomografia dos pulmões, uma vez que a Ângela estava doente. Uhum. E para minha surpresa, me apareceram os dois pulmões bastante comprometidos e que ela, incontinente, pediu que nós fôssemos internados. Sim. A Ângela já estava internada, simplesmente foi transferida para Beltrão, mas simplesmente para a gente ficar juntos, porque nessa hora a união é mais valiosa ainda, além da gente se sentir muito seguro com o tratamento que a gente estava recebendo. Exato. E aí, algumas pessoas perguntaram, doutor Mussi, aí o senhor, se quiser responder, assim, por que Francisco Beltrão, a pergunta? Ótima pergunta! Porque a nossa pneumologista é de lá. Ah, sim. Ela nos deixou muito seguro e realmente aqui, infelizmente, o tratamento não estava adequado. Sim. A gente passou por um sofrimento muito grande, nos sentimos assim pouco amparados. Sim. E diante da situação de um apoio melhor, constante, que nós achávamos que merecíamos, sim, eu resolvi, junto com a minha família, irmos para Beltrão em função de segurança técnica e humana. Uhum, okay. Foi esse o objetivo da nossa saída daqui. Obrigado por enquanto. Agora eu vou conversar um pouco com o doutor Fábio para saber exatamente, né, como foi o seu contato, doutor Fábio. Eu acho que eu fiz um plantão na sexta-feira e na segunda-feira eu comecei a ter sintomas. Sim. E novamente eu volto a enfatizar. Eu me cuido muito, eu uso máscara, paramentação, mas mesmo assim, acho que 3 dias depois, que é bem o período do contato, eu comecei a sentir uma dor no corpo, um mal-estar. E daí eu fui fazer os exames, e existe um exame que é a dosagem do antígeno, sim, ou seja, do vírus, sim, que eu fiz no mesmo dia, e saiu bem positivo. Já fiz a PCR também, que 2 dias depois já saiu confirmatório. Uhum. E já no começo, mal-estar, dor no corpo, então realmente foi um quadro bem característico, né? Uhum. Que até no começo eu pensei em dengue, mas depois o dengue veio negativo, né? Uhum. Confirmou a questão do Covid. E o senhor, assim, não tem noção se foi de um paciente que visitou lá o plantão, um colega de trabalho? Difícil. Eu acho que foi no plantão da UPA. Sim. Entendeu? Porque é muita gente. Uhum. Então, não tem como a gente precisar.
Por exemplo, consultório. Todo mundo que eu atendi no consultório, 3 dias antes, todos negativos, fui fazer uma busca ativa. Todo paciente no hospital que eu tive contato, graças a Deus, negativo. Então, eu só posso crer que foi no plantão. Exato. Que, infelizmente, os plantões dos hospitais, é muito movimento. Por mais que as pessoas estão colaborando, ficando em casa, é muita gente chegando. Nós estamos num surto alto agora, então... Estou sabendo de mais um colega agora que positivou. Sim. Da UPA. Então, não tem jeito, né? É uma coisa que a gente está no front e vai ter mais risco de passar por isso, né? Bom, o senhor já está praticamente retornando ao trabalho? Nossa, graças a Deus. Segunda-feira eu volto. Eu até tinha conversado com o Dr. Mussi, assim, que eu não vou me aposentar nunca. Eu posso, no máximo, trabalhar até as 4 da tarde. Sim. Mas ficar parado em casa, preso, não dá, amigo. Ah, com certeza, né? Dr. Mussi, bom, o senhor falou aí a sua forma de contaminação, porque Beltrão... E aí, o senhor teve que internar. E internado, como é que era o dia a dia? Era muito difícil? Ali, realmente é angustiante. Eu fiquei 8 dias na semi-intensiva, lá em Beltrão, super bem tratado, do ponto de vista técnico e humano. Fomos amparados, eu fui amparado muito, a Ângela, que piorou depois, que é minha esposa, teve que ir para a UTI, mas também com atendimento exemplar, ótimo. E simplesmente ela teve uma dificuldade muito grande de oxigenação, até eu conversei com o Dr. Franzoni sobre a angústia de você estar do lado, eu na semi-intensiva e ela passando para a UTI, e recebendo a informação de que ela realmente não estava bem, que talvez fosse até ser necessária a intubação. Mas o fato de você ficar dentro de um apartamento de 2 metros quadrados e não ter para onde ir, você não tem com quem conversar, quando as pessoas vêm te atender, aquele paramento de proteção, a gente se sente abandonado, medroso, assustado, você não sabe a insegurança que isso passa. É uma coisa que eu, que sou uma pessoa extremamente segura, eu senti que o mundo saiu dos meus pés. Uhum. A doença, ela fragiliza muito. Por isso, eu gostaria de fazer um apelo, assim, uma manifestação como médico, aos colegas que atendem, aos enfermeiros, aos fisioterapeutas. Eu sei que é angustiante, mas tem um pouco de humanização, de amor, de carinho para quem está doente, porque quem está doente está extremamente sensibilizado. Eu me tornei um chorão. Uhum. Eu estou muito sensibilizado. Dois. Quando eu lembro que o Dr. Fábio foi de uma pessoa maravilhosa para a minha vida e para a vida da minha mulher, sem a gente ser tão amigos, não ter tanta convivência. Por quê? Porque foi de uma maneira fantástica as mensagens de amor e de carinho que ele passou. Sim. De força, e ele dizendo, olha, eu sei que você está com dor, eu estou com dor, mas a Anja está com dificuldade respiratória, eu imagino a angústia dela. Uhum. E de você do lado, não podendo fazer nada. Uhum. Sentindo a tua recuperação e vendo que ela estava também em uma recuperação e numa situação muito mais difícil. O senhor internado, dona Anja, junto, mas não podia se ver, né? Não. Eu numa semi-intensiva e ela numa outra semi-intensiva, mas a gente conseguia se comunicar. Sim. Por 2 dias depois que ela piorou, ela foi para a UTI. Aí não conversei mais. Mas, assim, o meu apelo é para que os médicos que atendam, os enfermeiros, se sensibilizem um pouco mais com quem está doente. Porque não dá para ser tratado como um pacote jogado na cama. Isso é muito... machuca demais. Nós não podemos ser tratados assim. Uhum. A gente sabe que é uma doença contaminante, que nós estamos correndo risco de passar para quem está nos atendendo, mas, em compensação, agora eu sei que eu estou imune por 6 meses. Uhum. Eu não vou passar para ninguém, não vou contaminar ninguém e também não vou pegar doença de ninguém. Uhum. Isso é tanto que eu vou para a fila final de receber a vacina. Sim. Eu e Franzoni e a Anja estamos nessa, pelo menos temos essa única vantagem. E nós estamos protegidos temporariamente. Agora, é muito triste você estar sensibilizado e ser tratado de qualquer jeito, sabe? É isso que... Medicina não é isso. Medicina tem que ter um pouco de humanização. Um pouco, não.
tudo de humanização e de competência. Uhum. Mas quem não tem tanta humanização, que tem pelo menos um pouco, uhum, e tenha que se colocar no local de quem está doente. Uhum. Meu apelo é só esse. Uhum. Não tenho raiva de ninguém, absolutamente, de jeito nenhum. Adorei que todo mundo nos atendeu. Eu saí muito mais fortalecido de tudo. As minhas relações, inclusive com o Dr. Franzoni agora, estão muito melhores, estão muito mais afinadas. É uma coisa que provavelmente eu nunca teria outra oportunidade, se não fosse através do Covid, de poder conhecê-lo melhor. Mas o meu apelo é simplesmente esse, tratar quem está com a doença com muito carinho. Dr. Mussi, o senhor já falou desse fato de estar fechado, mas eu percebo aí também, o senhor tem um netinho, o senhor tem seus filhos, a esposa internada. Como é que é essa sensação de não poder dar o carinho diário? É o pior de tudo. A sorte que tem hoje os vídeos, uhum, eu vejo meu neto 24 horas por dia, como se diz. Tem o pessoal do consultório, que eu adoro, que lá é minha vida, o hospital lá no Tereza Mussi, que é minha vida. Eu simplesmente mantenho contato direto com eles, e através do celular eu tenho os vídeos, sabendo como estão andando as coisas, e isso me conforta muito. Uhum. Mas é muito triste você não poder abraçar as pessoas que você tem o maior carinho do mundo. Deixa eu falar você agora. Tem que se manter afastado. Uhum. Falar agora com o Dr. Fábio sobre essa questão de enfrentar o tratamento, e sobretudo para os senhores que são médicos. Como é que foi, Fábio, isso? Primeiro, eu queria te falar o seguinte. Eu e o Dr. Mussi, nós não temos um contato próximo pela distância, pelo trabalho, cada um tem que estar no seu hospital, sempre focado. E quando eu saí do hospital, que eu soube, eu não tinha certeza que ele e a esposa estavam doentes, eu fiquei naquela dúvida assim, será que eu mando uma mensagem? Será que eu não vou incomodar? Porque nessa hora deve ter tanta gente mandando mensagem. Uhum. Mas me incomodou tanto pelo que eu passei, que eu mandei uma mensagem para o genro dele. Sim. E ele mandou a mensagem para o Dr. Mussi, que depois a gente acabou conversando. E nessa hora eu vi assim, quanto um pequeno "estou orando por você" faz a diferença. Uhum. Ele ficou tão tocado, a esposa ficou tão tocada, que isso me emocionou. E eu até comentei com ele assim, a gente sai dessa pandemia ganhando dois amigos, que a gente não tinha oportunidade. Eu respeitava, eu admirava, mas eu não era do meu grupo de amizades. Sim. Então, é para você ver como que mesmo na situação mais difícil, a gente consegue tirar coisas boas. Uhum. Porque agora eu vou ter dois amigos para poder uma hora sentar, e eu sou chorão. Eu acho que a hora que eu vê-lo pessoalmente, eu vou acabar chorando. Uhum. Porque é tão bom saber que eu estou bem, é tão bom vê-lo bem, é tão bom saber que a esposa já saiu da CTI. Então, eu acho que nessas horas, eu acho interessante que quando a gente fala em 95 mil, não são números. Cada um que se foi, as famílias estão sofrendo profundamente. Uhum. É duro você, quando eu vejo assim que jovens técnicos de enfermagem, pessoal da limpeza, pessoal do SAMU, médico, vem a perder a vida. Cara, a gente se coloca no lugar assim e a gente não sabe nem o que falar para a família, entendeu? Então, essa pandemia está vindo para a gente pensar diferente na vida, uhum, sabe? Agora, voltando ao tratamento, quando eu comecei o tratamento, eu achei que eu passaria bem. Durante o tratamento, em momento algum eu menosprezei essa doença, em momento algum eu achei que é uma gripezinha, mas eu converso com alguns amigos da UPA que passaram, uns tiveram poucos sintomas, uns muito, uns se identificaram ao que eu falei, inclusive para você. Então, assim, realmente é uma doença que ela é multifacetada, uhum, que para alguns pode atuar de um jeito e para outros de diferente. Mas eu queria deixar um depoimento aqui, que às vezes as pessoas podem achar que por eu ser médico, ou Mussi ser médico, o nosso tratamento foi diferenciado. Em termos de medicação, é um protocolo que a gente está seguindo. Às vezes tem um médico mais agressivo, mais conservador, mas tudo bem. Mas nesse momento que eu passei, eu preciso agradecer, sim, a doutora Fernanda, intensivista do São Lucas,
que ela sempre foi minha amiga. Eu brinco que ela não deve ter 1,60 m de altura, mas ela é uma gigante. Eu cheguei a falar assim para ela: Fernanda, você está apta a trabalhar em Sírio-Libanês, em Albert Einstein, o teu padrão é diferenciado. Enquanto amigos meus em grandes cidades foram tratados de uma outra forma, ela fez um protocolo assim que ela era um sargento. Ela me obrigava a fazer as coisas. Sim. Então eu devo muito à doutora Fernanda Penot, eu devo muito ao doutor Leandro Penot, que é urologista, que está me suportando no plantão enquanto eu não posso. Entendeu? Um grande amigo. Eu devo muito ao doutor Fabrício Zandonar, que sempre me deu suporte. E a doutora Raquel, que ela é infecto pediatra, que mesmo sendo pediatra, ela ficou me amparando muito. E eu sou do Hospital São Lucas, o pessoal do pronto-socorro, o pessoal onde eu fui internado, eu não tenho como pagá-los pelos que eles fizeram por mim. E eu olho para o que o doutor Múcio falou e eu concordo plenamente. É tão difícil para você ir num banheiro, você ter que esperar chegar a moça que faz a desinfecção para ir na tua frente e outra alguém atrás. Então, você literalmente é um foco de contaminação. E se você não tiver um atendimento humanizado, você se sente um lixo. Você se sente até que as pessoas têm medo de você. E realmente, eu preciso agradecer muito à equipe do meu hospital, que me deu um suporte emocional, uma estrutura que eu não tenho como pagá-los, entendeu? E assim, a sensação de ficar lá isolado e sem ar, essa questão da falta de ar, como é que é isso? Olha, eu até falei para o Dr. Múcio assim, que eu admiro o que ele passou, porque eu fiquei preocupado com a minha doença e preocupado com o emocional da minha mãe em casa. Mas eu imagino o Dr. Múcio estando razoavelmente bem e olhando a esposa não conseguindo respirar sem a ajuda de um aparelho. O que eu vejo assim por mim, que cada dia que passava que eu piorava, eu não posso negar que vinha o medo de eu estar piorando, precisar ir para uma UTI e para um respirador. Então, a não melhora dos sintomas faz você pensar assim, será que eu não vou melhorar? Será que eu vou ser uma exceção? Será que eu vou ser aquele que vai complicar? E a gente sempre brinca assim que o médico tem uma tendência a complicar mais. Sim. Né? Quando a gente tem pacientes médicos, parece que está tudo diferente. Então, e a gente que conhece a evolução da doença é pior. Porque quando você não conhece, você está preocupado só com a sua saúde. Quando você sabe aonde a gente pode chegar, o emocional fica mais forte. E quando eu fiquei isolado num quarto, teve uma hora que eu abri a cortina, que é em frente ao colégio Alfa ali, e eu vi as pessoas passando, amigo do céu, que coisa boa poder ter liberdade de andar na rua, coisa que eu ainda não fiz desde que eu saí do hospital. Então, não é um momento fácil, não. E, doutor Múcio, o senhor também com a vida extremamente ativa, fazendo cirurgia, atendendo pacientes daqui de fora, como é que é se sentir amarrado assim, doutor Múcio, essa experiência? É algo inusitado na minha vida. É uma sensação de impotência total, que você não tem como lutar. Você não sabe, que é uma doença traiçoeira. Ela debilita o teu emocional e a tua parte física. E você ficar alheio ao teu meio, onde você trabalha, onde você está no dia a dia ativo e que a vida corre só ali, é muito bom. E você ficar, como diz o Franzoni, através de uma janela, olhando as pessoas andarem para o lado de fora, e você recluso de uma maneira que você está incomunicável praticamente, exceto pelo celular, é muito triste, é muito deprimente. Você vai ao fundo do poço. Eu acredito mesmo que há muitos relatos de pessoas que entram numa depressão profunda, outros chegam mesmo a infartar, devido à tristeza que se abate sobre nós. Porque depois que a gente sabe que vai ficar bem, que as coisas começam a clarear, é uma situação completamente diferente. Mas, no momento, você só pensa em porcaria. Você só pensa em tristeza, que a coisa não vai evoluir bem e que você pode, de repente, vai te complicar. E, por azar, muitos mandam. Olha, o fulano lá estava bem, aquele locutor da ESPN, de repente teve um problema cerebral,
outro estava bem, teve um problema de infarto. Bah. Ou seja, celular é bom, mas também traz muita coisa. Sim. Que do ponto de vista emocional, piora. Sim. Mas a gente como médico tem mais estrutura para suportar isso. E eu estava muito mais abalado, porque minha mulher estava do lado e ruim. Uhum. Então, mas não é fácil. Você ficar retido, longe do seu dia a dia, da maneira com que você sempre vive, é muito ruim ali. Uhum, você se sente, na verdade, um verme. Você fica um cantinho lá e seja o que Deus quiser, e que Deus olhe por mim. Uhum. E é essa a evolução. Exato. E a sua vida como médico, aí o senhor teve que se afastar esse período todo. É claro que traz todo, isso é o menor diante de tudo, o importante é ficar bem, né? Mas vai ter que agora se recuperar e começar, porque as pessoas vêm para se consultar com o doutor Mussi, no caso, né? Isso, Ari. Eu tenho muita gente de fora, inclusive hoje um paciente meu que mora em Curitiba, que eu operei recentemente, diz, doutor, dia 10 posso ir? Eu falei, não, agora não. Vai ter que ter calma, vai ter que ter paciência, porque além da minha mulher ter ficado doente, eu também adoeci. Eu tenho que cumprir o regulamento, a segurança maior em me proteger e proteger os meus pacientes e todas as pessoas que vivem ao meu redor. Então, há um tempo de recuperação. O Franzoni já volta na segunda-feira. Eu vou aguardar mais, porque eu adoeci mais tarde. Sim. E também tenho mais idade. O Franzoni ainda é um garoto e eu sou já mais rodado. O senhor está com então, 66? Como? 66 o senhor tem? Não tem problema eu, de dizer. 68. 68. 68. Uhum. Isso. Então, eu tenho que aguardar mais, apesar de eu ser muito... Eu tenho um preparo físico muito bom, eu sempre dou uma corridinha e tal, mas isso não me possibilita de antecipar certas coisas. Sim. Eu tenho que estar muito seguro para mim e muito mais para os meus pacientes e para o meio que eu vivo. Então, agora com o relatório do infectologista maior que tem no Brasil hoje, que é o Dr. Clóvis Sarne, que a gente que pega depois de 15 dias não vai contaminar mais ninguém e por 6 meses nós já estamos imunizados, ele traz uma certa tranquilidade, porque você sabe que você não vai contaminar ninguém e também não vai adquirir mais a doença. Uhum. Isso, no fundo, é um conforto. Uhum. Mas não quer dizer que você pode simplesmente se expor de qualquer maneira. Uhum. A própria doença nos abala muito. Exato. E tem o componente vascular, o componente neurológico, né? E a orientação que eu recebi da minha pneumologista, a doutora Cláudia, lá é que eu tenho que me cuidar. Uhum. Posso até fazer alguma coisinha mais leve, uhum, sem muito esforço. E é isso que eu vou fazer. Eu vou ter que me conscientizar muito bem de que eu estou limitado temporariamente. Exato. Bom, uma pergunta, já que vocês são médicos, tem aí o anúncio de vacinas, né? Uns que dizem que as boas só do ano que vem, a Rússia dizendo que ainda nesse ano. A esperança... Está na vacina? Eu acho que, assim, para mim, com certeza, a gente só vai ter paz, uhum, quando nós tivermos vacina. Sim. O que me chama a atenção é que a gente está... eu sou um cara muito prático, muito da ciência. Eu, particularmente, não acredito que uma vacina feita a toque de caixa vai conseguir trazer o que a gente espera, que é imunidade definitiva. Uhum. A Rússia está com uma vacina que diz que está pronta. Aí a gente vem aquela pergunta assim, há quanto tempo estão investigando a AIDS, tentando uma vacina para a AIDS? Desde 1980. Uhum. Então, quer dizer, não é fácil fazer uma vacina. Talvez para algumas doenças seja mais fácil conseguir, para outras não. Uhum. Hoje eu vi um caso preocupante na USP de Ribeirão, de uma paciente que foi reinfectada por Covid, não se sabe se isso é real ou não. Então, eu vou te ser bem sincero, até o final do ano, para mim, eu não vejo nenhuma esperança de uma vacina que vai trazer paz para nós. Uhum. Eu acho que a partir do ano que vem, pode aparecer coisas mais eficazes. Mas aquela história, atualmente, nós estamos tratando com aquilo que dizem que é bom sem a gente saber se é bom ou não. Uhum. Então, se vier alguma vacina, a gente vai ter que torcer para que seja eficaz. Uhum. Mas eu tenho uma certa preocupação sobre essa eficácia. Dr. Mussi, como é que você vê isso? Eu levo muito em consideração o que o Dr. Clóvis Arnes fala. Sim. Ele é muito, ele está muito convencido que a vacina será ótima, que provavelmente a partir de novembro ela já deverá estar sendo
podendo ser utilizada, é, e com a maior aplicação no começo do ano, como falou o Franzoni. Mas ele está muito confiante nessa vacina. Uhum. E é uma pessoa que tem todo o maior respeito do mundo inteiro. Uhum. Eu acredito mesmo que, que a vacina vai ser a nossa paz, uhum. vai ser a nossa tranquilidade. Uhum. E, temporariamente, nós temos que nos cuidar muito. Uhum. Essa semana, eu recebi do Conselho Regional de Medicina a orientação de que ainda nós vamos ter, por 3 a 4 semanas próximas, altos índices de contaminação. Uhum. E para complementar, assim, a reinfecção, como falou o Fernando hoje, é uma coisa que o Dr. Clóvis disse que é extremamente rara, é de 1 para 10 mil casos, ou uhum. seja, é a rara das raridades. Uhum. Então, é provável que talvez ainda a doença não tenha tido o seu curso normal, não se sabe. Mas, enfim, não dá para arrefecer diante de uma doença que não se conhece como é que ela se comporta. Uhum. Né? Então, tem que tomar todo cuidado. Gente, eu acho que vocês, quando os dois estiverem bom, vão comer algum churrasco aí, né? Estão combinando já isso? Pretendo. Pretendo ir na casa dele, que dizem que é maravilhosa. Então, assim, antes de finalizar, começando agora por você, Fábio, deixe uma mensagem para aquelas pessoas que ainda, e a gente ainda encontra, que acham que essa doença é uma doença passageira. Eu acho assim que prova maior do que eu vivi, do que eu sofri, e conversando com alguns amigos, inclusive com o Dr. Mussi, eu vi que não foi só eu. Em momento algum, subestimei essa doença, sempre me cuidei, e mesmo assim fui acometido por essa doença. Aí alguns amigos brincam comigo, assim, nossa, eu que nunca me cuido, não peguei e você pegou. Não vá por esse caminho achando que esse caminho é um caminho que vai te levar a algum lugar. Novamente, aquela velha conversa, máscara, distanciamento, respeito a essa doença, que é um inimigo oculto. A gente não conhece muito bem sobre essa história, então não é hora de brincar, não é hora de fazer piadinha, a hora é de se preocupar. E ouvir o que as autoridades de saúde têm a dizer e pensar que toda vez que você estiver saindo sem máscara ou se aglomerando, você pode trazer doença para o teu pai, para a tua mãe, para os teus avós. E depois não venha chorar nas portas dos hospitais que estão superlotados. Nós somos um país pobre, com uma má gestão em dinheiro, então não dá para a gente bobear. Olha os Estados Unidos, o país mais rico do mundo, onde não tem SUS e o país está no caos. Esses dias eu vi um comentário de pessoas de país de terceiro mundo. O que, que vocês acham da forma que os americanos estão conduzindo a pandemia? A palavra que eu mais ouvia era ridículo. Uhum. Entendeu? É um país que visa o dinheiro, o capital, e não está sabendo lidar com uma pandemia desse porte. Uhum. Nós somos um país subdesenvolvido, com uma gestão ainda confusa, então nós precisamos acreditar nas nossas autoridades de saúde, porque é dali que vem as informações técnicas. Como o Dr. Mussi falou, quem não conhece, o Dr. Clóvis Arnes é o Papa da infectologia no Brasil. Então, eu me baseio no que essas pessoas falam e não no que eu ouvi falar. Então, população de Pato Branco e região, se cuide, o Paraná está no caos. São mais um mês de problemas. Uma amiga minha infecta em Curitiba tinha dito o seguinte, que Curitiba chegou no pico há 15 dias atrás. Se enganou, não chegou no pico ainda. Precisamos nos cuidar. Obrigado. E para encerrar, essa camisa do Pato, é um torcedor do Pato, doutor? Cara, eu desde criança, eu sou jogador de basquete, de jogos escolares. Eu morava em Astorga, norte do Paraná. E sempre nas fases finais de jogos escolares, eu sempre encontrei Pato Branco. E Pato Branco era temida no basquete, porque sempre foi uma referência de basquete no Paraná. Quando eu cheguei aqui nessa cidade, há 20 anos atrás, eu conheci a galera do basquete, comecei a jogar. Até hoje jogo no Sesc, sou apaixonado pelo Pato Basquete
E qualquer entrevista que eu dou, eu faço questão de dar com essa camisa, porque eu amo esse time, eu sou sócio-torcedor. Quando eu vejo esse time que perdeu quase todas as partidas o ano passado e o estádio estava lotado, o Brasil inteiro não entendia o que que Pato Branco fazia para deixar esse estádio lotado, que um time que quase perdia tudo. Uhum. Isso é amor, amigo, isso é sangue. O Pato Branquense ama futebol? Ama. Mas ama basquete, ama handebol. O Pato Branquense gosta de esporte. Muito bem. Obrigado. Permaneça aí só para a gente encerrar e para ouvir também o que, que o Dr. Mussi nos diz aí para as pessoas que nos assistem. Olha, Ari, o Fábio foi tão feliz na colocação que pouca coisa me resta falar. Mas é assim, realmente ouvir quem tem cacife, pessoas que são comprometidas com a realidade, com a verdade e com a ciência. Por isso que ele, assim como ele, eu também levo o Dr. Clóvis Arnes como uma pessoa de maior respeito e credibilidade. Para mim, o que ele fala é ordem. Uhum. Não adianta ficar ouvindo especulação de um, de outro, tanta bobageira aqui, tanta bobageira de lá. Importante é assim, é fazer as coisas básicas que nós sabemos que tem que fazer. É nos protegermos, máscara, distanciamento, evitar aglomeração, porque é um período temporário. A nossa vida deverá voltar ao normal. Aquilo que eu falei, vou repetir, quer dizer, nós estamos, quem adquiriu a doença temporariamente está imunizado, mas não quer dizer que pode ser abusado. Nós temos que nos protegermos, porque nós temos complicações outras, que são as complicações neurológicas e tal, que poderão surgir. Isso não vai nos dar o direito de sair por aí sem máscara e sem nada. Temos que ter cuidado, nós temos que zelar. Médico que é médico, ama o seu próximo e cuida do próximo como a si mesmo. Então, nós temos que ter o maior respeito e temos que conscientizar as pessoas. Eu acho que de toda essa conversa minha, do Fábio, com você, Ari, é importante que as pessoas se conscientizem que essa doença, ela mata, ela é traiçoeira, ela surge do nada. E você começa achando que não é uma coisinha simples, quando você vai tentar ver, já é uma coisa de alto comprometimento. Então, alerta, não subestimem essa doença, não subestimem, ela é perigosa. Agradeço imensamente aos doutores Paulo Roberto Mussi e Fábio Franzoni por compartilhar essa experiência conosco, com o público que sempre acompanha a nossa programação. Evidentemente, contra a experiência não há argumentos. E aqui nós ouvimos o relato de duas pessoas que passaram pela Covid-19. No próximo bloco, uma conversa com a delegada Franciela Alberton, titular da Delegacia da Mulher em Pato Branco, sobre o Agosto Lilás. Nós já voltamos. E já estamos de volta com o programa Sudoeste Destaque, agradecendo a sua companhia, a sua audiência, você que assiste a TV Sudoeste e a TV da nossa casa. Agora, neste bloco, vamos trazer uma entrevista com a delegada Franciela Alberton, que é a delegada da Mulher em Pato Branco. Vamos falar sobre o trabalho realizado na delegacia, visto que agora o mês de agosto é o mês Lilás, o mês de prevenção à violência contra a mulher, e lembra a promulgação da Lei Maria da Penha. Vamos à entrevista. Então, hoje nós estamos com a estrutura toda montada de uma maneira especial para o atendimento das mulheres vítimas de violência de gênero. Hoje o nosso maior problema é a questão do efetivo, da falta de pessoal para fazer esse adequado atendimento. Contamos apenas com uma investigadora que atua como escrivã ad hoc e um investigador que faz a parte externa, né, intimações, ordens de serviço, levantamentos de locais, e isso faz com que a nossa demanda acabe num déficit muito grande pela falta de efetivo para dar um rápido e ágil atendimento a tudo que nos chega, especialmente porque a Delegacia da Mulher atende não apenas os casos de violência de gênero, mas também os crimes praticados contra criança e adolescente, do sexo feminino.
Então, nosso volume de trabalho hoje é cerca de 40% de toda a demanda da Polícia Judiciária, com uma estrutura muito, muito aquém do necessário para dar andamento a tudo isso. No entanto, nós conseguimos, sim, fazer esse acolhimento inicial da vítima, esse acolhimento de maneira adequada, no local isolado, para que a vítima possa, de maneira livre, de maneira aberta, sem medos, sem preconceitos, abrir o que ela está sentindo, relatar essa violência que ela tem vivenciado, para que a gente tente, busque formas de tirá-la desse ciclo de violência, que a gente sabe que na maioria dos casos, se não for rompida, acaba no crime mais grave de todos, que é o feminicídio. Bom, esse local aí, que já não é mais novo, mas o fato de ter um local como é o antigo fórum aí, ajudou ou trouxe, eu diria, mais demanda? A mulher se sente mais à vontade? Sim. Hoje a gente percebeu, com os números levantados, que a procura pela delegacia da mulher tem sido maior. As mulheres têm se sentido mais confiantes nessa busca pelos seus direitos, uma pela informação que tem sido maior, os meios de imprensa têm colaborado muito nessa divulgação acerca da necessidade de rompimento do vínculo do ciclo de violência e da necessidade de busca dos instrumentos que são cabíveis, e isso faz com que as mulheres se empoderem e realmente corram atrás dos seus direitos, confiem no trabalho da polícia, confiem no trabalho do Poder Judiciário, do Ministério Público como um todo, né, de toda a rede de proteção, e assim o nosso número tem aumentado. Mas desde a implantação da Lei Maria da Penha, em 2006, o que se percebeu é esse aumento do número de casos. O que se acredita é que não é que venha aumentando, de fato, o número de casos, mas que as mulheres tenham tomado coragem de buscar a justiça, de buscar a polícia e fazer essas denúncias. Então, isso nos torna bastante confiante para tentar buscar o quê? Hoje, com a Lei Maria da Penha, a gente tem uma efetivação muito grande na parte da polícia, da parte do Poder Judiciário, na esfera criminal da lei. Porém, ainda há uma parte muito grande a ser implantada relacionada às políticas públicas que estão previstas na lei Maria da Penha, que o poder público até hoje, por questões financeiras especialmente, não tem aplicado. Essa demanda, no meu ver, é muito importante que seja posta em prática, que se crie uma rede de proteção, que se crie uma possibilidade de assistência social, de assistência psicológica, de assistência médica, de assistência como casas de abrigo, para que essas vítimas realmente se sintam seguras e busquem os seus direitos. Bom, doutora, e do ponto do aspecto de que casos procuram mais, né? Tem como apontar os principais? O nosso maior número de denúncias são relacionados à violência moral, através de ameaças e ofensas verbais, injúrias, né? E lesões corporais leves. Então, a ofensa à integridade física, a violência física, ela, em sua grande maioria, se limita a uma lesão leve, né? Lesões graves e feminicídios são bem raros, né? Nesse ponto ainda somos favorecidos, porque não temos crimes de maior gravidade no resultado. Porém, a gente sabe que, se tratando de violência de gênero, uma ameaça, uma injúria, às vezes é até mais gravosa para a vítima do que o próprio feminicídio, porque o dano que isso causa pessoalmente a ela, o dano psicológico que a faz vivenciar e se tornar extremamente vulnerável e dependente desse agressor, e inclusive, na maioria das vezes, sequer perceber que está vivenciando uma relação de violência, tamanho é a diminuição que ela sente em razão dessa violência vivida. E com a questão, hoje em dia, da internet, dos fake news ou da facilidade, é um meio utilizado para violência contra a mulher? Hoje, pela internet, a gente vê muitos crimes praticados contra a mulher na esfera sexual, especialmente na questão de fotografias e vídeos em cenas de nudez, né, que durante um relacionamento afetivo convence a pessoa a enviar, a se fotografar em cenas de nudez e depois
ou publica esse material como forma de vingança pelo rompimento do fim do relacionamento, ou até mesmo usa esse material para extorquir, para chantagear, para ameaçar a vítima. Também temos uns casos que agora estão sendo noticiados aqui na delegacia relacionados a estelionato amoroso, que são pessoas que se aproximam, especialmente de mulheres de mais idade, criam um laço afetivo e uma relação afetiva bastante intensa, e a partir daí começam a solicitar dinheiro, prometendo que com isso virão até a vítima e passarão a viver com ela, conviver com ela. Normalmente pessoas que se passam por americanos, estrangeiros que estão em outros países, e a vítima acaba depositando quantias consideráveis em dinheiro para essa pessoa, acreditando que ela tenha esse vínculo afetivo e depois descobre que caiu um golpe. Então, com a pandemia, vieram o aumento dos casos de crimes praticados através de internet. Isso sim. Mas também com a pandemia, buscou-se, né, desde o início da pandemia, a ONU já alertava sobre a possibilidade de aumento de violência de gênero em razão do isolamento, social e da vítima permanecer trancada em casa com o seu companheiro convivente, marido, e se preocupou em criar meios para que essa denúncia fosse feita via eletrônica. Então, hoje, a Delegacia de Polícia do Paraná, a Polícia Civil, criou mecanismos para que o BO seja feito via eletrônica. Então, qualquer mulher que esteja sofrendo uma violência pode fazer esse boletim pelo seu próprio celular. Esse boletim será encaminhado para a Delegacia da Mulher e a gente vai dar o andamento necessário, inclusive buscando essa vítima para verificar a necessidade de medidas protetivas ou eventuais outras medidas de retirada dela do lar, abrigamento e várias outras possibilidades de proteção que a lei confere. Também há o 180, que é um canal muito importante de denúncia, que todas são encaminhadas e absolutamente todas são verificadas. Bom, doutora, a senhora atende criança e meninas também. Eu não sei se há como mensurar se são mais meninos ou meninas que sofrem violência intrafamiliar ou na sociedade, né? Mas como a senhora atende as meninas aí, há também um trabalho bastante intenso ou há registro de crimes nessa área? Sim, a grande maioria dos adolescentes que sofrem violência são do sexo feminino, especialmente quando é violência sexual. Sim. Então, existem sim casos de meninos vítimas de violência sexual, mas em sua grande maioria são meninas. Infelizmente, hoje o que a gente tem percebido também é um aumento muito grande de violência de gênero com vítimas de pouca idade, adolescentes. Então, já no início de um relacionamento afetivo, 14, 15 anos, quando começam a namorar, já estão sofrendo violência de gênero por parte dos seus namorados, companheiros. Isso tem chamado bastante atenção da polícia, né? Até porque, até pouco tempo atrás, o número maior era o de mulheres de meia idade. E hoje tem-se verificado um aumento em relação a essas meninas mais jovens. Então, fica bem claro que essa questão do machismo, ela é estrutural mesmo na sociedade. Então, precisamos trabalhar isso nas escolas, precisamos trabalhar isso através de políticas públicas, através de conscientização, do trabalho da imprensa ajudando, para que isso realmente deixe de existir. Porque jovens, normalmente, eles gostam de quebrar paradigmas, né? Sim. Mas não é isso que estamos verificando na questão de violência sexual. Claro que isso acontece muito porque a mulher que vivenciou violência doméstica dentro de casa, ela tende a aceitar um relacionamento abusivo quando ela se torna mulher. E o menino que vivenciou também seu pai agredindo a sua mãe durante toda, né, a sua fase de crescimento, também tende a reiterar esses atos criminosos, acreditando que aquilo ali é o normal, porque cresceu assim. Então, esses paradigmas precisam ser quebrados, porque do contrário, a gente nunca vai erradicar essa violência de gênero. Bom, e geralmente essa questão da criança, a gente já conversou outras vezes sobre isso. A violência tem classe social ou não? Não, a violência de gênero, ela não tem classe social. A gente tem vítimas de todas as classes sociais. O que ocorre é que as vítimas de classe social mais alta,
elas têm meios próprios de buscar sair dessa violência. Então, elas conseguem sair do lar e ter um outro local adequado para se abrigar, elas conseguem se manter sem a necessidade de ter o agressor com elas conseguem dar segurança aos filhos, elas conseguem buscar ajuda psicológica, ajuda de um profissional da advocacia para resolver questões que precisam ser resolvidas quando da dissolução de uma convivência marital. E nas classes mais baixas, essa estrutura da mulher é muito deficitária. Por isso que, para combatermos a violência de gênero, não basta aplicarmos apenas a parte criminal que está prevista na Lei Maria da Penha. Precisamos que a rede de apoio e proteção à mulher esteja bem fortificada, fortalecida e estruturada, e trabalhando em conjunto para que a mulher, desde o momento que ela resolva, perceba que está sofrendo a violência e dê o primeiro passo para dela sair, ela consiga ter toda uma estrutura que dê suporte para que ela não volte atrás nessa decisão, não se veja obrigada a retornar ao lar desse agressor e sofrer uma nova violência, porque não raras vezes as nossas vítimas são as mesmas vítimas de ontem, de antes de ontem, e nossos agressores são as mesmas agressores de várias outras demandas. Então, essa reiteração de violência da mesma né, com a mesma vítima, com o mesmo agressor, é muito frequente. E isso demonstra que a parte criminal, por si só, ela não é eficaz para combater essa violência. Uma parte muito importante que eu vejo hoje são os grupos reflexivos para fazer esse acompanhamento, especialmente com os agressores. Esses grupos reflexivos, eles podem, essa determinação de participação em grupos reflexivos, ela pode vir como uma medida protetiva, mas também como um cumprimento de pena. Hoje, aqui em Pato Branco, nós não estamos vendo isso acontecer, porém, em outras comarcas em que isso está ocorrendo, tem tido resultados excelentes. Então, vejo isso como um caminho a ser buscado. E só falta tomar uma decisão, eu diria, iniciativa, é aí que entra o poder público local para criar esses grupos. Nós precisamos que todo o poder público, tanto municipal como estadual, trabalhe em conjunto nisso. Nós visualizamos hoje que, em questão de saúde, o município age de maneira efetiva, mas quando se fala de segurança pública, o município acaba deixando a cargo do Estado por entender que a segurança pública é função do Estado. Mas nesse caso especificamente da violência do gênero, é preciso que o poder público municipal também participe nessa questão de estruturação da rede, porque a polícia civil, a polícia militar, o Ministério Público e o Judiciário por si só não vão conseguir erradicar esses números de violência. Precisamos que isso seja feito realmente num conjunto, trabalhando em convergências de interesses, não só do poder público, mas também da iniciativa privada e dos órgãos. OAB ajuda muito nisso, né? Então, são várias associações que nos auxiliam. Quando todo mundo trabalhar no mesmo sentido, a gente vai ter resultados, com certeza, muito mais eficazes. A senhora fez alusão antes aí, mas gostaria de voltar rapidamente na questão do que significa a pandemia, nos casos. Há essa relação? Consegue perceber que, em função da convivência interna, mais intensa agora, aumentaram os números? No nosso município, a gente não conseguiu ter esse aumento, não percebeu esse aumento. Os nossos números continuam dentro da normalidade de meses e anos anteriores. Porém, em municípios onde o isolamento realmente foi mais rigoroso, onde se houve um fechamento maior, e um isolamento maior em convívios, do convívio social, realmente ocorreu esse aumento, em média, em 22% maior do que o número efetivamente registrado. Também foi percebido um aumento de feminicídio durante essa pandemia, analisando os números a nível nacional. Estuda-se, inclusive, e há uma preocupação muito grande da segurança pública em relação ao fim da pandemia, porque se preocupa, se levantou a possibilidade de que, com o fim da pandemia, os agressores que vêm praticando violência durante todo esse isolamento acabem cometendo crimes graves, e aí há uma possibilidade de haver um número muito grande de feminicídios, para evitar que essa vítima que sofreu uma violência, e especificamente
aí nesse caso, na sua maioria, violência sexual, venha a ser essa vítima, procure os órgãos e faça essa denúncia. Então, há esse receio de que haja um número elevado de feminicídios para que seja evitado denúncias de fatos ocorridos durante a pandemia. Essa violência, como toda, é muito complicado, ela é muito complexa de ser analisada, né? E a gente acredita que os números efetivos e o real resultado desse isolamento só vão chegar a ser, de fato, entendidos depois de cerca de 6 meses do fim do isolamento. Mas, com certeza, há uma demanda muito reprimida durante esse período e que deve vir à tona quando tudo voltar ao normal. Doutora, a gente já conversa, faz entrevistas há diversos anos, e lá no início a gente perguntava de como era ser delegada mulher. A senhora me parece que está bem tranquila quanto a isso, né? Na atividade, né? Mas ainda, no dia a dia, há preconceito ao respeito da delegada mulher? Olha, Ari, é difícil você dizer que como mulher você nunca sofreu preconceito, né? Só quem é mulher sabe que durante toda a nossa vida, tanto como pessoa, como profissional, a gente esbarra aí no machismo e no preconceito em vários setores. E isso não é diferente comigo e não é diferente com nenhuma outra, eu tenho certeza disso. Hoje, já estou com mais de 10 anos de Polícia Civil só no Paraná. Então, acredito que esse preconceito, hoje eu já não sinto mais. Uhum. Especialmente trabalhando aqui na Delegacia da Mulher, porque é um local onde as pessoas até vislumbram como uma posição que alguém do sexo feminino pode estar. Uhum. Mas, realmente, durante a atuação em outros casos, ainda hoje eu vivo, às vezes trabalhando no plantão, lá na 5ª Subdivisão, né, eu ainda sofro esse tipo de preconceito. E, infelizmente, isso só demonstra que realmente o machismo é realmente muito, muito presente na nossa sociedade, toda ela é estruturada com base nele, e precisamos trabalhar muito para que isso um dia realmente seja totalmente erradicado. E isso é importante, a participação dos homens, né, porque a gente precisa que os homens também falem de violência de gênero, que os homens também lutem pela igualdade das mulheres. Assim como quando a gente fala de racismo, a gente precisa que as pessoas de pele branca, né, também lutem pelo fim do racismo, porque só assim que realmente a gente vai, talvez, um dia chegar lá. Uhum. E especialmente para as mulheres, para encerrar agora, doutora Franciela, o que a senhora diria, de uma forma geral, né? Vivemos um momento atípico, que é a pandemia, o trabalho continua, deve ser feito, mas há esses momentos, né, como o mês lilás, para refletir. Neste caso aí sobre a prevenção às violências, né? Mas o que dizer de uma forma geral para a mulher neste momento? Olha, o que eu posso dizer hoje, diante do que a gente está vivendo, eu gostaria de pedir que a população tivesse solidariedade, que a gente tivesse sororidade feminina, que a gente olhe uma pela outra. Que se cada uma fizer isso em relação ao seu ciclo de companhia, ao seu ciclo de convivência, talvez a gente consiga ajudar amigas, familiares, vizinhos que estejam sofrendo algum tipo de violência e não têm condições de denunciar essa violência, ou talvez sequer tenham se percebido nessa condição de estar vivendo uma violência. Muitas mulheres vivem violência, uma situação de violência, e não sabem, e não percebem que estão vivendo. Mas elas querem sim, porque tem gente que pensa assim, ah, ela nem quer ajuda. Ela quer ajuda. Toda mulher que está vivendo uma violência, ela quer ajuda. Ela pode não saber disso, né? Mas ela quer. Então, se cada uma olhar pela outra e se perceber que alguma coisa está errada, ligar para ela, falar, amiga, olha, está tudo bem? Você está precisando de alguma coisa? Eu percebi que você está meio ausente, que você tem se afastado. Porque o primeiro passo de um relacionamento abusivo é esse, é o agressor retirar a vítima da convivência social. Ele afasta a mulher dos familiares, ele afasta a mulher do grupo de amigos, ele afasta a mulher do trabalho, ele proíbe ela de sair de casa. Então, isso é percebido por quem faz parte do grupo dela. E se as pessoas tiverem essa sororidade feminina de se ajudar, de buscar auxílio, de cuidar dos outros,
a gente com certeza vai evitar que muito, muito crime mais grave, muito feminicídio, muita lesão grave ou muito abuso sexual venha a ocorrer mais lá na frente. Que esse ciclo de violência ele começa assim, com esse isolamento, mas se ele não for rompido, ele só vai aumentando, vai passando por uma violência verbal, depois por uma violência física leve, até que culmine aí no feminicídio. Então é importante que esse ciclo seja rompido o mais rápido possível, o quanto antes, porque dessa forma a gente vai evitar que crimes maiores e mais graves aconteçam. Muito obrigado à doutora Franciela Alberton, falando então sobre esse trabalho realizado na delegacia aí contra a prevenção e também combate à violência à mulher. Lembrando que o Agosto Lilás faz menção nessa campanha de conscientização contra a violência com a mulher, menção à promulgação da Lei Maria da Penha. E assim, a gente encerra a edição de hoje, agradecendo a sua importante e agradável companhia, e a gente volta na próxima semana com mais um Sudoeste Destaque.